e foi promulgada a lei aprovada por vereadores para obtenção de emendas impositivas que vão fazer a diferença na atuação dos parlamentares aqui de Itajaí. Agora eles vão ter direito a valores que serão destinados pelo município a solicitações que partirem do gabinete. O projeto de emenda à lei orgânica é de autoria do vereador Fábio Negão e foi aceito por unanimidade entre os parlamentares. Agora, cada vereador vai ter à disposição 1,2% do orçamento do município de Itajaí para atender a pedidos da comunidade. O valor previsto é em torno de 25 milhões, dividido em 17 gabinetes, que vai dar, em média, 1 milhão, 1 milhão e 300 para cada vereador destinar, ajudar o executivo a destinar essa verba. A lei foi promulgada pelo presidente da casa. O ato ocorreu no gabinete e, a partir de agora, muda as características de atuação dos legisladores. Podemos tratar de ampliação de creche, de reforma de unidade de saúde, de pavimentação asfáltica, tudo aquilo que é responsabilidade do município, o vereador pode destinar recursos, apoio a entidades. Então, uma série de ações que o vereador... Claro, demandado, provavelmente essas demandas vão surgir da própria comunidade. E o vereador, dentro do, do que tem, que 50% é para a área da saúde e outro 50% para outras áreas, destinar esses recursos, equacionando dentro das necessidades, atendendo a população. A lei já está promulgada, mas só passa a valer a partir do momento que for publicada no Diário Oficial do município. O orçamento a ser direcionado através das indicações dos vereadores, só passa a valer a partir do ano de 2023. Lembrando que esse não vai estar na Câmara, o vereador apenas vai fazer o trâmite de emendas e a execução, fiscalização e acompanhamento do vereador, mas é o executivo que vai é, atender o pleito do vereador. Mas é, é importante porque tem certeza que agora, de fato, nós vamos conseguir atender e melhorar a vida do cidadão nas suas necessidades, principalmente nos bairros. Atualmente, os vereadores podem indicar emendas ao município, no entanto, essas indicações passam pela aprovação do plenário. Já as emendas impositivas devem ser Direcionadas a partir da indicação dos representantes da população. É, isso vai facilitar e muito o trabalho do vereador. Quem já não ouviu a expressão nosso bairro elegeu fulano, mas ele nunca fez nada aqui pela nossa comunidade? Aí você vai ver o trabalho realizado: são requerimentos à prefeitura, solicitações e indicações para arrumar uma rua, tapar um buraco. E aí o vereador fala: olha, eu fiz minha parte, mas não tenho o poder de ir lá fechar o buraco, arrumar. Reformar uma creche, reformar determinadas localidades do bairro, mas agora com esse recurso, o vereador vai poder indicar e o trabalho, o recurso vai ser direcionado pelo município diretamente, vai facilitar e muito também a vida da comunidade, da população.